Boa tarde a todos. Eu estou muito satisfeita de poder estar aqui e poder fazer essa palestra para vocês hoje. Agradeço a professora Graciela o convite, e ela me contou hoje que não foi indicação do professor Christian, tá? O que me deixou mais satisfeita ainda, ok? Bom, eu resolvi hoje fazer um passeio pela minha vida científica, tá? Contar um pouquinho para vocês a trajetória de ciência, né, que eu fiz, contando a história desde o comecinho, para vocês verem como é que um assunto pequenininho, esquisito, que eu comecei a trabalhar na época da minha iniciação científica, virou um grande tema de pesquisa que foi suficiente para desenvolvimento das teses todas que o Christian mencionou, e teses de alunos, né, de outros ex-alunos meus que hoje são professores, e que eu espero que ainda dê muito assunto para mais teses ainda que estejam por vir. Tá? Eu vi que eu preparei a minha palestra em inglês, eu não sabia que seria dada para alunos de pós-graduação, mas eu acho que vocês não vão ter dificuldade nenhuma de entender, assunto técnico, né? O inglês técnico não é difícil de ser compreendido. Então, como o Christian falou, a minha linha de pesquisa está centrada em proteínas tóxicas. Durante um certo tempo da minha vida, eu trabalhei com proteínas de venenos de serpentes, tentando caracterizar os componentes tóxicos do veneno e entender o mecanismo de ação. E, em paralelo, também trabalhava com proteínas de sementes. Tá? E teve um momento da minha vida em que eu não pude levar essa dualidade semente-serpentes entre uma, não dava mais, eu tive que fazer opção por uma. E desde 1997, quando eu fiz o concurso para professor titular na Federal do Rio Grande do Sul, que eu estabeleci a minha linha, então, com as proteínas tóxicas de semente, né, de plantas. E até um certo ponto, isso foi interessante porque eu não consegui evitar de trabalhar com os outros organismos. Tá? A proteína que a gente trabalhava em plantas, no final de contas, existe também em fungos e em bactérias. Tá? Então, hoje em dia, eu não posso mais dizer que eu trabalho só com toxinas de planta. Também trabalho com toxinas de fungos e de bactérias. Mas não trabalho com toxinas animais. Ok. Então, esse grupo de proteínas que a gente vem trabalhando desde 1997, aliás, na realidade, que eu decidi só trabalhar com esse assunto foi em 1997, é representado pelas proteínas que são chamadas de ureases. E eu vou dividir a minha apresentação hoje, então, em três tópicos para poder abordar um pouco de o que são as ureases, distribuição, estrutura molecular e a presença de isoenzimas. Depois eu vou falar um pouco de aspectos farmacológicos dessas proteínas e o que isso pode implicar para essas proteínas quando elas são produzidas por bactérias patogênicas, tá? Ou fungos. E finalmente, voltando então para o meu assunto inicial, que eram toxinas de plantas, o que essas proteínas podem representar, qual é o papel fisiológico que essas proteínas têm nas plantas e como é que a gente pode utilizar as informações que meu grupo vem gerando do ponto de vista biotecnológico. Então, essa aqui é a sequência do seminário. Então, abordando o primeiro tema, o que são ureases? Tá? Então, ureases são enzimas níquel-dependente. Vou colocar isso aqui de mão. Agora melhorou. Que catalisam a hidrólise de ureia, tá, em duas moléculas de amônia e uma de gás carbônico. Okay? São proteínas que estão distribuídas muito abundantes em plantas, bactérias e também presente nos fungos, mas elas não são sintetizadas por animais. Tá? Apesar de que existe relato da presença de urease em alguns animais, cada vez mais fica evidente que essa urease vem de contaminação por um fungo ou por uma bactéria, né? Nesse material de origem animal. As proteínas são todas altamente relacionadas, elas têm
um grau de identidade quando compara planta, bactérias e fungos da ordem de 55%, identidade mínima, tá? E pode ser, chegar a números, a valores bem mais altos quando a gente compara as plantas entre si, por exemplo. Apesar delas serem tão semelhantes, existem muitas diferenças do ponto de vista estrutural, tá? Então, o que vocês veem representado aqui embaixo é uma representação da unidade da cadeia polipeptídica ou das cadeias polipeptídicas que constituem ureases em diferentes organismos. Então, em plantas, aqui representada pela canavalensiformes, que é o feijão de porco, e glicina max, que é a soja, tá? A urease, ela existe na forma de uma cadeia polipeptídica única de 840 aminoácidos. E, por exemplo, entre a urease da canavale e a urease da soja, existe 85% de identidade entre essas proteínas. Tá? Nas bactérias, as ureases, elas são compostas de mais do que uma cadeia polipeptídica. Na grande maioria das bactérias, elas são compostas por três cadeias polipeptídicas. Então, os números que vocês veem são, representam o grau de identidade com a região correspondente da cadeia da canavalensiformes, tá? E somente, por enquanto, né, descrita no gênico Helicobacter, que é um tipo de bactéria que causa câncer de estômago, gastrite e câncer de estômago, as ureases aparecem formadas por duas cadeias polipeptídicas. Tá? E é interessante que quando você compara então todas as ureases entre si, fazendo esse tipo de alinhamento que vocês estão vendo assim, o grau de identidade entre todas elas é da ordem de 55%, como eu disse. Tá? Mas na realidade a estrutura funcional, tá, a forma nativa dessas proteínas, é é do tipo de grandes agregados dessas unidades. Então, as ureases de planta e as ureases de fungo, que eu esqueci de mencionar também, tem uma cadeia polipeptídica única, existem na forma de dímeros ou trímeros dessa unidade, dessa cadeia única ou unidade funcional. Por outro lado, as ureases de bactéria, elas são formadas de trímeros, desse trímero que a gente vai chamar de unidade funcional, tá? Ou então, dodecâmeros, como é o caso da urease de Helicobacter pylori, que forma um trímero desse dímero e depois um tetrâmero, né, desse dímero, ok? Então, a gente tem uma complexidade de forma das ureases que resulta da associação dessas cadeias. Então, o que vocês estão vendo aqui, para ficar mais fácil entender, a urease de Klebsiella erogenes, que tem esse modelo aqui de três cadeias polipeptídicas. Então, vocês estão vendo representado aqui a cadeia A, cadeia B e cadeia C. E como que o trímero, né, de trímero se organiza. Então, aqui é a forma nativa dessa proteína e você tem, então, três unidades dessa proteína formando essa estrutura. No caso das ureases de plantas, vocês podem... ela tem o mesmo tipo de organização, só que isso daqui que é composto de três cadeias na bactéria é uma cadeia polipeptídica só. Tá? Um hexâmero são dois dos trímeros, um sobre o outro, um justaposto com o outro. Okay? Em plantas, isso não está descrito em outros organismos, mas em plantas a gente ainda tem mais um grau de complicação, que é a presença de isoformas. Desculpe, não era para mostrar isso ainda. Colou dois slides. Vamos voltar isso. Tá. Em plantas, a gente ainda tem mais uma complicação, porque existem várias isoformas de urease, vários genes que codificam proteínas diferentes com a mesma função. Tá? Então, a primeira planta onde isso foi descrito foi na soja, que existem duas. Então, elas têm um padrão tecido específico diferente, né, e temporalmente também diferente de expressão para cada gene de urease desse. E a gente está estudando na canavalensiformes, onde a gente já descreveu pelo menos três formas diferentes de urease.
Bom, vocês perceberam que a representação da urease que apareceu aqui está diferente, né? E aqui eu quis chamar a atenção da presença do níquel, tá? Faz parte da definição de urease. Elas são níquel enzima. E esse níquel é fundamental para a atividade enzimática dessas ureases, tá? E uma coisa que é bastante interessante no estudo das ureases é que a entrada desse níquel no sítio ativo das ureases é um processo extremamente complicado e que requer proteínas acessórias. Então, para montar a urease enzimaticamente ativa, é necessário pelo menos três proteínas diferentes, que são chamadas então de ureD, ureF e ureG. Tá? Em alguns organismos, mais uma, ureE. E em alguns outros organismos, existem mais outras ainda, proteínas associadas ao gene estrutural da urease. Então, esse complexo é bastante complicado de ser compreendido e a gente começou a fazer algum tipo de contribuição nesse aspecto, por exemplo, usando alguns dados de espalhamento de raio-x a baixo ângulo, que tentavam caracterizar o complexo dessas proteínas acessórias durante a montagem do metalocentro da urease, mas que não conseguiam descrever completamente o fenômeno. Nosso grupo fez um estudo de modelagem, docking e dinâmica para propor como é que esse processo aconteceria. E é essa representação que vocês estão vendo aqui. Então, começando pela urease, APO, enzima sem o níquel, a primeira proteína que se sabe que se liga ao complexo é a ureD, que ela é roxinha, então ela está ligando aqui nesses vértices. Para esse complexo existe já um dado de SACS, e o que vocês estão vendo aqui na linha contínua é o espectro, é o SACS teórico desse complexo, tá? E os pontos experimentais são os dados de SACS reais, medidos, tá? Para esse complexo. A próxima proteína que entra nesse complexo, então, é a ureF. A ureF é verdinha, ela liga aqui na ponta da ureD. E para esse complexo também existe alguns dados de SACS e o modelo teórico que foi feito preenche razoavelmente bem até um certo ponto os dados de SACS. E para o complexo finalizado, que é pela entrada da ureG, que é uma GTPase, não existe nenhum dado de SACS e os nossos estudos indicam que o supercomplexo, então, de ativação da urease tem esse formato e que a ureG se liga na ureF sem contato direto com a urease. Da hidrólise do GTP pela ureG, o níquel, que é entregue a esse complexo todo pela ureE, uma outra proteína, ele é então encaminhado para o sítio ativo da enzima que está localizado no centro, né, desse supercomplexo. Então esse foi o trabalho de doutorado, um dos trabalhos de doutorado do Rodrigo, um dos meus alunos. Uma outra investida que nós fizemos nesse assunto foi para caracterizar essa proteína ureG que nunca tinha sido caracterizada em planta. Então nós resolvemos fazer um estudo para caracterizar isso em soja. Tá? Então, a partir do estudo do genoma, que já estava disponível, foi feito um modelo. Essa proteína é um dímero, então vocês estão vendo o modelo que foi feito aqui. Seu sítio ativo da urease, mostrando os dois átomos de níquel, que são coordenados por histidinas e uma lisina carbamilada. E nós conseguimos isolar, vocês não vão ver aí, acreditem, não é? Duas formas de ureG. Isso aqui é o estudo da atividade GTPásica dessas proteínas, né? E conseguimos também clonar e expressar uma dessas proteínas. Então nós temos uma ureG recombinante, que também tem atividade enzimática, que está demonstrado nesse último painel. Tá? Então agora, nossos estudos prosseguem tentando caracterizar as outras duas proteínas, para as quais se tem muito menos informação, né? Mas que também existem em plantas. Esse foi o trabalho de doutorado do Rafael, que foi aluno de IC do professor Christian quando ele era meu aluno de doutorado. Tá? Muito bem. O carro-chefe do laboratório é a Canavale ensiformes, o feijão de porco. A gente está trabalhando com soja por razões óbvias, né? Pelo interesse que a soja tem.
Mas os nossos estudos mesmos começaram com a canavale ensiformes. A urease de canavale ensiformes é uma proteína de importância histórica na bioquímica. Ela foi a primeira proteína a ser, primeira enzima a ser cristalizada em toda a história. Isso foi obtido pelo James Sumner em 1926 e ele recebeu o Prêmio Nobel de Química em 1940 por esse feito, que demonstrou que a atividade enzimática era uma característica de uma molécula definida de uma proteína, tá? Para vocês verem a importância desse achado. E essa proteína vem sendo muito estudada desde então, a sequência completa de aminoácidos dela foi determinada em 85, o cDNA completo foi clonado em 91 e ela responde por 90% da atividade da urease total que está presente na semente dessa planta da canavale ensiformes, tá? E ela é caracterizada por uma alta atividade enzimática. Meu trabalho com esse assunto começou na época da minha iniciação científica. E na minha iniciação científica e mestrado, eu caracterizei uma proteína, depois eu vou mostrar para vocês com um pouco mais de detalhe, da canavale ensiformes, que a gente chamou de canatoxina. Tá? E 20 anos depois, quando o Christian estava fazendo o mestrado comigo, nós descobrimos que essa proteína era uma urease. Tá? Então, esse aqui foi o trabalho de mestrado dele. Em que nós conseguimos caracterizar que a canatoxina era uma urease e mais do que ser uma urease, era diferente dessa daqui. Tá? A canatoxina é bem pouco abundante na semente da urease, ela corresponde a menos de 10% da urease total que está lá e ela é bem menos ativa como enzima. E no processo de tentar clonar o gene para a urease, nós esbarramos numa terceira isoforma, tá? De urease, que nós chamamos de urease 2, porque essa aqui manteve o nome canatoxina. Tá? O gene foi clonado em 2003 e só muito recentemente a gente conseguiu demonstrar que ela existe nas sementes, em quantidades bem baixas, bem menores do que 10%. Tá? E conseguimos também mostrar que ela é uma urease de verdade, conseguimos obter a proteína em forma recombinante. Tá? Então, na canavale ensiformes, nós temos as três ureases, como eu já falei para vocês, que aumenta a dificuldade do estudo, né, da gente comparar e estudar essas proteínas. Nós ainda procuramos o gene da canatoxina, nós não conseguimos ainda chegar lá, e hoje em dia eu acredito que nós não vamos encontrar o gene de canatoxina. Tá? Tudo leva a crer que a canatoxina é um produto de splicing do gene que codifica a forma principal da urease. Tá? E por isso que a gente não teve sucesso até agora em clonar esse gene. Muito bem, então como é que começou esse meu estudo? Por que que eu fui atrás dessa proteína? Né? Então, na realidade, a semente de canavalha, ela é utilizada, a planta de canavalha é utilizada para adubação verde. Tá? Então, é um adubo barato, que se usa para plantar em pasto, por exemplo. E ela produz essas sementes, são sementes bem grandes, brancas, tá? E existia, da parte do meu orientador, a pergunta se essas sementes teriam algum tipo de utilidade para ração animal. E ele fez a observação de que o extrato dessas sementes eram bastante tóxicos quando injetados em ratos e em camundongos. Então, meu projeto de iniciação científica foi isolar e caracterizar o composto tóxico que existia nessa semente, que eu nem sabia que era uma proteína, né? E que a característica principal de toxicidade era produzir convulsão quando injetada em camundongo. Então, durante o meu mestrado, iniciei, né, durante a iniciação científica, mas eu concluí no mestrado, a purificação dessa proteína, que eu chamei de canatoxina, e observei que essa proteína ela era um dímero, né, de cadeias em torno de 95 quilodaltons, que ela era ativa no camundongo por via intraperitoneal, que ela não matava quando era dada por via oral, né, e esse foi o meu trabalho de mestrado. E durante 20 anos, tá, você veja que o meu trabalho de mestrado foi 81, 2001, 20 anos depois, quando eu já estava aí orientando também alunos, é que nós descobrimos que ela é uma urease. Tá?
Bom, hoje em dia eu acho que eu tive muita sorte em ter demorado tanto tempo a descobrir que a canatoxina é uma urease. Se eu soubesse desde o começo que ela era uma urease, eu pensaria que todas as atividades dela eram decorrentes da sua atividade enzimática, que é o que todo mundo pensa, né? O papel de uma enzima é ser enzima. Então, a reação catalítica que ela, que é a propriedade dela, é a base de todo o seu efeito biológico. Tá? Eu vou mostrar para vocês que não é bem assim. Algumas enzimas são enzimas por acaso. Eu acho que a canatoxina é uma enzima por acaso. As ureases são enzimas por acaso. Tá? Então, aí vem a segunda parte da minha apresentação. Então, agora eu vou falar sobre propriedades farmacológicas das ureases e o que isso pode ter de a ver com, por exemplo, ureases bacterianas. Então, durante aqueles 20 anos, entre o meu mestrado até eu começar a orientar, e ter orientado o Christian no mestrado, eu estudei o mecanismo de ação da canatoxina na minha própria tese de doutorado e na tese de outros alunos que orientei nesse intervalo. E isso aqui, essa tabela resume o que, que a gente achou nesses 20 anos de estudo. Tá? O principal mecanismo de ação da canatoxina, até produzir a convulsão que mata o camundongo, passa por etapas onde existe uma ativação do mecanismo de exocitose, que é o processo que leva uma célula a secretar produtos que ela tem armazenado em grânulos. Então, esse é um processo que é cálcio-dependente, energia-dependente e ocorre sem lise da célula. É um processo regulado pela célula. No caso da canatoxina, nós vimos que ela era capaz de induzir isso em concentrações nanomolares e nós caracterizamos isso em vários sistemas diferentes. Como é um processo que é cálcio-dependente, nós também mostramos que a canatoxina afetava o transporte de cálcio através de membranas. Tá? Isso foi feito em modelos in vitro e a gente caracterizou em vivo também o efeito que a canatoxina estava causando. Então, o que, que a gente via? Antes da convulsão e da morte, a gente via bradicardia, via hipotermia e via hipóxia, tá? Diminuição da concentração, dificuldade de respirar, ok? E em doses subconvulsivantes, a gente via uma reação inflamatória muito intensa e também a gente via evidências dessa atividade de indução de secreção da urease ou da canatoxina. Então, por exemplo, ileotas pancreáticas secretam insulina. Então, a gente via aumento de insulina no soro, né? Por exemplo, desses animais. Okay? E tanto em vivo como in vitro, nós nos preocupamos em tentar caracterizar qual era a via de transdução de sinal, né? Quais segundos mensageiros estariam sendo recrutados no efeito da canatoxina. E nós conseguimos caracterizar que a rota de sinalização envolve o mecanismo do ácido, o metabolismo do ácido araquidônico, particularmente através de um dos seus ramos, que é a via das lipoxigenases, e não incluir o outro ramo, que é a via das ciclooxigenases. Para vocês lembrarem disso, está aqui. Né? Nas membranas das células, a gente tem fosfolipídios, que geralmente tem na posição 2 o ácido araquidônico, que é esse aqui com 4 insaturações. Tá? Quando uma célula é ativada, uma fosfolipase A2 da célula ou externa à célula cliva esse ácido araquidônico, libera o ácido araquidônico para o citoplasma da célula. E lá dentro ele pode ser metabolizado por diferentes cascatas de enzima que vão levar a diferentes produtos. Isso é chamado a rota dos eicosanoides. Okay? E o que nós mostramos é que a canatoxina ativava essa rota aqui, que envolvia 12 lipoxigenases, e não envolvia outra rota muito conhecida, que é a da ciclooxigenase, que leva à formação das prostaglandinas. Tá? As lipoxigenases também levam à geração de leucotrienos, e, por exemplo, a dificuldade de respirar que os camundongos apresentam, né? Hipóxia, contração da broncoconstrição, é um efeito de leucotrienos. Okay? Vocês devem ter visto aqui que eu grifei algumas palavras aqui em vermelho, né? Plaquetas, inflamação e lipoxigenase. Isso porque a gente foi, depois que descobriu que a canatoxina e urease eram a mesma proteína, ou proteínas muito relacionadas, a gente vem mantendo esses modelos, né? Como o carro-chefe para pesquisa, né?
Então, o ensaio de ativação de plaquetas, estudos de inflamação e envolvimento de lipoxigenase é o que a gente tem mantido como padrão para estudar ureases em diferentes sistemas. Aqui falando de mamíferos, né? De animais. Ok? Então, o que são plaquetas? Então, plaquetas é um dos constituintes, tá? Celulares do sangue, na realidade não é uma célula inteira, é um fragmento de uma célula que é o megacariócito. Então ela ocorre no sangue e ela está envolvida nos processos de hemostase, então regula o estado de fluidez do sangue. Tá? E as plaquetas, elas são capazes de fazer uma reação que se chama agregação de plaquetas. Então as plaquetas, quando estão em repouso, elas não grudam uma na outra, mas no instante em que as plaquetas são estimuladas por algum evento, então, que está perturbando a circulação sanguínea, os vasos sanguíneos, essas plaquetas são ativadas e elas fazem essa reação de agregação. E elas vão fazer essa agregação na superfície da lesão do vaso para ajudar, então, o sangue a não extravasar. Tá? E para que isso aconteça, vários fenômenos estão acontecendo na plaqueta. Então, as plaquetas são células secretoras. Então, vocês estão vendo aqui uma microscopia eletrônica de uma plaqueta e vocês veem os grânulos densos, que são esses pontinhos pretos, e elas têm também grânulos alfa, que vocês não estão vendo aqui, porque eles não são eletrodensos. Dentro dos grânulos densos, as plaquetas têm fatores de coagulação, para ajudar a coagulação sanguínea, e elas têm também ADP. Tá? E esse ADP é o que amplifica a resposta e chama mais plaquetas para o sítio aonde essa lesão está acontecendo. Então, as substâncias que ativam plaquetas são ADP, que é liberado por ela mesma, colágeno, que está presente na membrana subendotelial, tá? Trombina, que é gerada na coagulação sanguínea, e outros produtos que a própria plaqueta libera, né, quando ela é ativada. Por que usar plaqueta? Porque é um ensaio extremamente simples, extremamente barato e extremamente informativo. Né? Então, como é que você faz? Você obtém plasma humano ou de coelho, a gente fez muita coisa com plasma de coelho, centrifuga, abaixa a rotação, o suficiente só para depositar as células vermelhas, e o sobrenadante é turvo, diferente do soro que vocês estão acostumados a ver, ele é turvo, e essa turbidez representa as plaquetas em repouso que estão presentes naquele sobrenadante, naquele plasma. Quando você coloca um agonista e as plaquetas agregam umas nas outras, como resultado, o fundo, né, o resto do líquido fica menos turvo e você tem um aumento da transmitância de luz através daquela suspensão. Então, a variação na turbidez é o que a gente registra, que é uma coisa extremamente simples, né, de ser feita. Então, vocês estão vendo aqui traçados típicos, né, o aumento da transmitância nessa direção, a linha de base, quando você coloca aqui no caso ADP, as plaquetas respondem praticamente imediatamente, uma divisão aqui é um minuto, tá, e agregam. E aqui vocês estão vendo para comparação a resposta que as plaquetas dão para a urease, né, de canavalenciformes, que a partir de agora vocês vão ver com essa sigla JBU, que é Jack Bean, o nome em inglês de canavalenciformes, e uriase. Okay? Então, usando esse sistema, em várias publicações, a minha tese de doutorado e de duas outras alunas minhas, nós conseguimos caracterizar como é que a urease ativa a canatoxina, a urease, nós repetimos isso para a urease depois, como é que ela ativa a plaqueta. Então, essas são as várias rotas que as plaquetas podem ter para responder a um estímulo fisiológico qualquer. E usando inibidores, a gente foi vendo que essas rotas não são recrutadas e é essa rota aqui que passa pela lipoxigenase, a 12 lipoxigenase, que é recrutada. No final, há liberação de ATP, o ADP reestimula a plaqueta e retroalimenta o sistema. E isso é acompanhado por abertura de canais de cálcio, né? Um tipo específico de canal de cálcio que permite a entrada do cálcio externo à plaqueta para o interior. E não há liberação de cálcio dos pools internos citoplasmáticos das plaquetas. Ok? Aí, o professor Christian entrou no meu laboratório. Eu nunca tive um crítico tão feroz.
Ele não acreditava que canatoxina e urease eram diferentes. Verdade, Cristian? Tá? Então... tá vendo? E nesse trabalho, então, nós fizemos vários estudos para mostrar que a canatoxina era uma urease e provavelmente diferente, né, da urease principal da semente, ok? E o mais importante nesse trabalho para mim foi a primeira vez em que se demonstrou que urease, seja a canatoxina, seja a urease principal da semente, tem propriedades que não são dependentes da atividade enzimática, que é isso que eu quero mostrar para vocês aqui, tá? Então, nesse resultado aqui, a gente está expressando a agregação plaquetária, então o máximo da resposta possível, em função da concentração de proteína. Tá? Os traçados estão, né, aqui só para vocês terem uma ideia como é que é. E aqui em cada ponto a gente tem, então, ou canatoxina ou urease, então vocês estão vendo que as curvas se sobrepõem, tá? E a diferença entre o símbolo, o triângulo e o símbolo é que em uma das proteínas, né, em uma delas, elas foram tratadas com paridroximercuribenzoato, tá? Esse inibidor bloqueia uma cisteína que está na vizinhança do sítio ativo e é um inibidor covalente. Então, tratou, morreu. Tá? E se a gente pega a proteína inativada como urease e testa na agregação plaquetária, as curvas continuam se sobrepor. Tá? Então isso significa que pelo menos a atividade indutora de agregação plaquetária não tem nada a ver com a atividade enzimática dessa proteína. Tá? Nem da canatoxina, nem da urease. Okay? Então esse trabalho eu considero um trabalho que foi um divisor de águas na nossa pesquisa e que abriu a cabeça da gente que nem tudo, né, da urease se explica porque ela é uma enzima. Bom, mas nós estamos trabalhando com uma proteína de uma planta exótica, não é tão exótica assim, ela é pantropical, então não é tão exótica assim. Mas enfim, que importância pode ter que a urease de canavalo induza agregação plaquetária? Né? Mas existem ureases em organismos que são patogênicos e que já se sabe que as ureases são fatores de virulência. E será que elas são fatores de virulência só porque elas são ureases? Tá? Um dos exemplos mais interessantes de estudar é a urease do Helicobacter pylori. Então, como eu falei para vocês, Helicobacter pylori é uma bactéria causadora de uma reação inflamatória muito forte que vai resultar em gastrite. E os números são bastante assustadores, né? 10% das pessoas que são portadores de Helicobacter pylori podem vir desenvolver gastrite, tá? E 10% dessas que têm a gastrite vão desenvolver câncer. Então, no final de contas, 1% da população que tem Helicobacter pylori vai ter câncer de estômago. Só que infecção por Helicobacter pylori é extremamente prevalente. Aqui no Brasil, os números são de 70% a 90% da população. Eu, infelizmente, sou portadora de Helicobacter pylori. E aqui na classe, muito provavelmente, vários de vocês também são. Tá? Então, conhecer como é que a bactéria produz gastrite e câncer é um assunto muito relevante. Tá? Então, o que, que se sabe? Já se sabia há muito tempo que a urease é um fator importante de virulência para essa bactéria. Tá? E se sabe também que a bactéria tem uma quantidade absurda dessa proteína. 10 a 15% da proteína total da bactéria é a urease. E o que se sabe que essa proteína faz, né, para ser tão importante para a bactéria? Essa bactéria vive dentro do estômago, que o pH é meio a 1. Tá? Então, para sobreviver dentro do estômago, a bactéria cria um microambiente alcalino, tá, que depende da atividade da sua urease, e ela vive lá dentro. Então, a urease é importante para a bactéria conseguir explorar o nicho que ela vive, que é no meio, né, da acidez do estômago, dentro da mucosa do estômago. Tudo bem, mas será que é só isso que essa urease faz? Ou será que ela tem outras propriedades também? E foi aí que a gente começou, então, nosso estudo com a urease de Helicobacter pylori. Primeira coisa que a gente foi fazer é a agregação plaquetária, que, como eu disse para vocês, é extremamente simples e está lá.
A urease de Helicobacter pylori promove a agregação plaquetária em faixas nanomolares. Aqui tem uma comparação com agentes fisiológicos, o ADP e o colágeno. Tá? Colágeno aqui é 5 micromolar, a Helicobacter pylori aqui, a urease, é 300 nanomolar, para vocês terem uma ideia. A cinética é um pouco diferente, mas é inquestionável que ela produz agregação plaquetária. E a agregação plaquetária é acompanhada com secreção dos grânulos densos, como a gente tinha visto para a urease de planta, medida aqui através da secreção de ATP, junto com ADP, tem ATP dentro desses grânulos. Será que isso é importante para a urease, né, para a patologia que essa bactéria causa? A gente até acredita que sim, porque existe uma correlação positiva muito grande em estudos epidemiológicos de portadores de Helicobacter pylori com ou sem a gastrite e doenças cardiovasculares. Aí ninguém sabe qual é o link entre essas coisas. Talvez o link seja esse, tá? A gente não sabe. E a gente foi um pouquinho mais além, tá? Também tentamos caracterizar as rotas de sinalização. Será que essa urease, que é de bactéria, tem só 55% de identidade com a urease de canavalha, é um dodecâmero, né? Tem uma forma muito maior. Então isso aqui é o slide que vocês já viram. A gente também, em várias publicações, conseguiu mostrar que a rota é exatamente a mesma. Estimule com canatoxina, com urease ou com HPU, urease Helicobacter, a rota de sinalização é a mesma. Vocês viram lá na minha transparência que inflamação era um dos efeitos que a gente viu com a canatoxina. Bom, e gastrite é uma doença inflamatória. Tá? Então, será que essa urease causa inflamação? Então, a gente, nos estudos com a canatoxina, a gente usou esse modelo, que é o estudo do edema em pata de camundongo. Então, você injeta a substância que você está pesquisando na patinha do rato. Se há uma inflamação, a pata vai inchar. E você pode medir o inchamento dessa pata, né? Através do volume que ela desloca de líquido quando é colocada nessa câmera, que é chamada de plestimógrafo, esse aparelho, ou simplesmente medindo o diâmetro da pata, né? E isso aqui é o edema que a gente registrou, então, para HPU, mostrando que a pata aumenta de zero, né, para quase 0,5 milímetros, o aumento líquido, né? Isso é dose dependente, tempo dependente. Tá? E a análise da pata, tanto no caso do edema de pata com a canatoxina como HPU, mostrava um grande infiltrado de neutrófilos, que são células pró-inflamatórias. Então, induz inflamação e há um infiltrado inflamatório. Então, nós vamos ver se in vitro, tá, a urease de Helicobacter pylori, a gente trabalha com uma urease recombinante, tá, se ela induz, se ela é quimotática para neutrófilos, se ela atrai neutrófilos. Então, isso é feito na câmera de Boyden, que é uma câmera com pocinhos que são separadas por uma membrana, no caso aqui de 5 milímetros, de 5 micrômetros. Aí você coloca as células em cima e a substância que você quer saber se é quimotática, tá, no outro compartimento, e depois de um tempo X, aqui no caso uma hora, você mede quantas células migraram na direção da substância que você está testando. Tá? E a gente viu que a urease é altamente quimotática para os neutrófilos, tá? A gente já vê efeito com 10 nanomolar, né? Dose dependente. A barra escura é a urease nativa, a barra cinza é a urease tratada com aquele inibidor. Então, esse é um efeito que também não depende da atividade enzimática da urease. E o estímulo nessa dose de 100 nanomolar é tão potente quanto um potentíssimo tripeptídeo, né, que é derivado de bactérias e que se sabe que está envolvido, então, na quimiotaxia para neutrófilo, no caso de infecções bacterianas. Tá? Então, tá, a urease produz inflamação, atrai neutrófilos para o local da inflamação. Esses neutrófilos estão ativados, tá? Então, uma maneira de você medir se os neutrófilos estão ativados é se eles produzem espécies ativadas de oxigênio, tá? Que são lesivas para o tecido. Então, aqui a gente mediu a produção de ROS usando uma sonda luminescente. Então, quando existe a produção de ROS, a gente mede fluorescência. Tá? E aí a gente pode ver, usando aquelas mesmas doses, que na dose de 100, já com 30,
35 minutos, a gente tem uma produção acentuada de espécies radicais de oxigênio que estão amplificando, então, o efeito inflamatório. Então, se a gente juntar tudo, o papel da urease é bem mais complexo, né, do que se conhecia. Então, esse desenho aqui é uma adaptação, né, de um trabalho de um grande estudioso de Helicobacter, o professor Cesare Montecuco. Então, a gente tem aqui o Helicobacter, ele não é invasivo, ele não entra dentro das células epiteliais do estômago. Então, aqui a luz do estômago, as células epiteliais, e aqui o lado basolateral, né, onde você está vendo um vaso sanguíneo, ok? Então, a bactéria, ela se adere na superfície das células e a urease dela vai clivando a ureia que vem do sangue, né, e vai alcalinizando o meio pela produção de amônia, de tal maneira que na superfície da célula epitelial, quando tem Helicobacter pylori, o pH é 5,5, tá? Permitindo que a bactéria viva muito bem, obrigado aí, tá? Já se sabe há muito tempo que o Helicobacter pylori injeta dentro da célula proteínas que são uma chamada de KGA, outra chamada de VACA, tá? E essas proteínas provavelmente são as que fazem a transformação da célula para a forma maligna, tá? Mas a gente sabe também que a HPU está presente aí no local, né? E ela está contribuindo para a inflamação, seja porque ela atrai neutrófilos para o lugar, seja porque ela está ativando plaquetas, tá? Então a gente acha que a contribuição da urease é muito mais do que simplesmente permitir que a bactéria viva aí. Bom, urease, existem outros organismos patogênicos também, meu grupo está estudando dois outros modelos, um deles já está bem adiantado, um fungo, Cryptococcus gatti, que é um fungo que acomete principalmente pessoas imunossuprimidas, e infelizmente no Rio Grande do Sul, os números de pessoas que têm criptococose, que é o nome da doença, né, causada pelo criptococcus, é bastante alto. E esse criptococcus, ele tem uma predileção para produzir meningite. Tá? Então, você inala o fungo na forma esporulada, forma uma infecção no pulmão, e de alguma maneira que não se conhece, as leveduras escapam, atravessam a barreira hematocefálica e se instalam no cérebro. Tá? E já existiam algumas evidências que mostravam que talvez a urease tivesse relacionada com essa passagem do fungo do pulmão para o cérebro. Então, nosso grupo construiu diferentes mutantes de Cryptococcus gatti, que não expressam urease ou que expressam uma urease que não tem atividade enzimática, e de fato a gente conseguiu comprovar, né, que quando a levedura não tem urease, tá, a infecção produzida em camundongo pelo Cryptococcus mutante fica atenuada. Tá? E precisa não ter urease. Ter a urease inativa, tá, a proteína está lá, mas só que não tem atividade enzimática, esses mutantes se comportam como selvagens. Estão mostrando que provavelmente é mais uma função, mais um papel biológico da urease que não depende da atividade enzimática. Bom, mas a minha história toda começou com planta, né? Urease de planta. Eu tenho uma paixão pelos verdinhos ali, tá? Então, vamos pensar um pouquinho. Qual seria o papel biológico das ureases nas plantas? Tá? Muito bem. Então, aí, a gente, logicamente, né, desde o começo, pensa que, bom, urease está lá para participar da biodisponibilidade de nitrogênio, afinal de contas está gerando amônia, que é uma forma de nitrogênio que é facilmente assimilável pelas plantas, tá? E de fato se comprovou um papel importante para a urease do ponto de vista de biodisponibilizar nitrogênio em fases bem novas da planta, durante a germinação e fase inicial de desenvolvimento do embrião. Tudo contido dentro da semente. Mas depois que a planta está grande, tá, aparentemente não existe mais nenhuma relevância da presença da urease. Ainda que é porque as plantas têm urease que ureia é um bom fertilizante. Tá? Se as plantas não tivessem urease,
ureia não serviria para nada do ponto de vista de fertilizante. Mas a grande pergunta é, bom, se não tem ureia, e ureia não é um metabólito abundante nas plantas e nem no meio ambiente, tá? Então para que serve urease? Tá? E esse é um questionamento que já vem na literatura há um certo tempo. Então houve a proposta de outras funções para a urease, mas sempre pensando na atividade ureásica, né, dessas proteínas, tanto em defesa e também na comunicação entre micro-organismos e plantas na rizosfera. Então nós resolvemos abordar esses estudos. Então, inicialmente eu vou falar do papel da urease na rizosfera, e esse é um trabalho que foi desenvolvido pela Mônica, doutora Mônica, né, concluiu o doutorado há 2 semanas, tá, e que está hoje me acompanhando aqui na visita. Então a ideia é, raízes de plantas não são extremamente ativas em secreção, processos de secreção. Então cerca de 20% do carbono que é incorporado na fotossíntese é depois secretado na raiz das plantas, né? Então as raízes elas secretam não só substâncias pequenas, ácidos orgânicos principalmente, mas também proteínas e polissacarídeos, ok? E a ideia que a gente teve foi, bom, planta tem urease e bactérias do solo têm urease, tá? E nós estudamos, por exemplo, uma urease de uma bactéria de solo muito abundante, que é o Bacillus pasteuri, e vimos que a urease do Bacillus pasteuri também tem a propriedade de induzir secreção nas células, e a gente propôs como uma hipótese que essa urease do Bacillus pasteuri poderia induzir secreção a partir da raiz da planta, que seria obviamente benéfica para o próprio Bacillus pasteuri. Então foi um pouco em cima dessa ideia que a gente começou a trabalhar. Outra situação que se sabe que há uma comunicação entre planta e micro-organismo é a simbiose que algumas plantas fazem com bactérias do solo, tá? Para incorporação, fixação biológica de nitrogênio. Principalmente as bactérias, né, as rizobiales com as fabáceas, que são os legumes, e também nas monocotiledôneas com os azospirinos, herbaspirinos, glucona, cetobacter, existem outras bactérias. Tá? Então essas bactérias, elas têm a nitrogenase e elas são capazes então de captar o nitrogênio atmosférico, converter a amônia, que é a forma que a planta consegue absorver. Então nós resolvemos trabalhar com soja e a sua bactéria simbionte, Rhizobium japonicum. E a nossa hipótese era, as ureases do Bradyrhizobium japonicum ou da soja promove a exocitose de compostos da raiz, que podem facilitar o processo de nodulação e de fixação biológica de nitrogênio. Então essas bactérias, elas formam órgãos especializados nas raízes das plantas, vocês estão vendo aqui essas pérolazinhas vermelhas, aonde esse processo de fixação acontece, a bactéria vive dentro desses nódulos, protegida por tecidos da planta. Ok? Então, o primeiro trabalho que a Mônica fez foi purificar a urease de Bradyrhizobium japonicum, né? Mostrar que ela induz agregação plaquetária, que vocês estão vendo aqui no trabalho. E também mostramos uma coisa que a gente não estava esperando, é que ela tem um efeito quimotático importante para o Bradyrhizobium japonicum, né? E então, aqui a gente tem uma comparação. A urease tem duas, a soja tem duas isoenzimas de urease que eu mencionei para vocês, que é a ubíqua e a embrião específica, ambas causam quimotaxia, e comparamos também com a urease de canavalha, que causa quimotaxia. E novamente esse efeito é independente da atividade enzimática, então a enzima tratada não tem atividade enzimática, tá? Com paridroximercuro e benzoato, e ela continua promovendo a quimotaxia, tá? Muito bem. Então a gente já sabe que a urease da bactéria tem uma série de propriedades, e as ureases da planta também tem uma série de propriedades. Como é que elas conversariam entre si no processo de nodulação e fixação biológica de nitrogênio? Então, para fazer isso, a gente tinha que ter mutantes, tanto da planta como da bactéria, que não tivessem urease, ou que tivesse urease nativa.
Então, para isso, a gente fez colaborações com o Dr. Joseph Polacco, da Universidade de Missouri. Ele desenvolveu, durante a vida toda dele, plantas de soja que têm diferentes lesões nos genes que codificam urease, tanto nos genes estruturais como nos genes acessórios. E ele tem esse mutante aqui, que ele chama de E1-E4, que é um mutante de soja que não tem ureases, nenhuma das duas isoformas de urease. Tá? E a planta selvagem, né, a planta mãe que deu origem a essa, que é a chamada Williams 82, eu cultivar a Williams 82, que é a planta mãe. Tá? E o mesmo grupo lá na Universidade de Missouri desenvolveu mutantes de Brad Rhizobium. Então, a cepa USDA-110 é o tipo selvagem, e eles criaram um mutante que tem uma deleção da proteína UREG, então a urease é inativa, está lá, mas é inativa, e também um mutante que não tem nenhuma das três proteínas estruturais da urease, então um mutante delta ABC, ok? Então, tem ausência da urease. E nós fizemos, Mônica fez todas as associações possíveis das plantas com as bactérias. Tá? E no final ela foi analisar o que aconteceu com os nódulos e com a fixação biológica de nitrogênio. Então o que ela viu? Aqui contando o número de nódulos, tá? Então nas plantas Williams 82, tá? Se você inocula com as diferentes bactérias, você não vê nenhuma diferença. Se você pega as plantas E1 e E4, e você inocula as diferentes bactérias, você também não vê diferença nenhuma. Mas o número de nódulos formado na planta nativa, na planta selvagem, é bem maior do que o número de nódulos formados na planta que não tem urease. Tá? Então, se alguma urease tem efeito no processo de nodulação, é a urease da planta e não a urease das bactérias. Tá? Bom, aqui ela contou os nódulos. A segunda etapa, a segunda coisa que ela fez foi pesar os nódulos para ver se esses nódulos eram diferentes ou não. E novamente apareceu uma diferença relacionada com a urease da planta e não a urease da bactéria. As plantas, quando a planta tem urease, ela forma um número maior de nódulos menores. Tá? Quando a planta não tem urease, ela forma um número menor de nódulos que são maiores. Que poderia levar a uma compensação, né? Se eu tenho um número menor, mas eles são maiores, talvez o processo de fixação biológica de nitrogênio não tivesse afetado. Como é que a gente mede isso? Tem duas maneiras. Uma maneira direta, que é fazer a dosagem da ação da nitrogenase, que infelizmente a Mônica tentou, mas não conseguiu fazer com todas as replicatas que tinha, então a gente só tem indícios de que essa atividade está comprometida. E a segunda é fazer uma medida indireta. Para que a nitrogenase funcione, é preciso existir um nível muito baixo de oxigênio dentro do nódulo. E para que isso aconteça, a planta fabrica, tá, uma proteína que é a leg hemoglobina, tá, que sequestra oxigênio, de tal maneira que a tensão de oxigênio fica muito baixa e permite que a nitrogenase participe. Então, quanto mais leg hemoglobina você tem, mais nitrogenase, tá? As bactérias estão produzindo. E a leg hemoglobina é vermelha, então isso que vocês estão vendo aqui é uma fotografia do nódulo cortado ao meio, mostrando a cor vermelha dele. E essa cor vermelha se lê no espectrofotômetro, tá? Então, a Mônica conseguiu mostrar que realmente também esses nódulos, tá, não está havendo uma compensação de tamanho em função de número, porque esses nódulos têm um conteúdo de leg hemoglobina mais baixo, tá, do que na planta mutante para urease, do que na planta selvagem. Então, parece que a urease da planta está sendo importante nessa simbiose entre planta e bactéria, de uma maneira que a gente ainda não sabe responder por quê, mas a gente tem a evidência do fato, né, de que isso está acontecendo. Outro papel biológico possível para a urease é defesa.
inicialmente proposto como sendo uma coisa relacionada à atividade enzimática, tá? Mas que hoje a gente sabe que extrapola a atividade enzimática. Tá? Então, a gente mostrou, isso foi meu trabalho de pós-doutorado, de que as ureases têm ação inseticida. E sendo uma proteína, não funciona como um spray que você joga em cima do inseto. O inseto tem que comer a urease. Tá? Proteínas são hidrofílicas, não atravessam a cutícula do inseto, que é feita de cera, né? Quitina mais cera. Então, nós testamos a urease numa diversidade de insetos e a gente encontrou um grupo de insetos que é muito sensível à urease, que basicamente está representada pelos carunchos, né? E por insetos sugadores, que são os hemípteras, né? Os percevejos. Tá? E novamente aqui, o Christian fez uma contribuição importante para o grupo, a gente comparando a canatoxina com a urease, tá? E mostrando que a atividade inseticida é independente da atividade enzimática. Então a gente tratou as proteínas com para-hidroximercuribenzoato, aquele inibidor que eu mencionei. Então, em barras pretas é atividade enzimática, então na presença do inibidor, a atividade enzimática de uma ou da outra proteína é zerada. No entanto, a sobrevivência dos insetos, que é o efeito inseticida, não muda com a proteína tratada ou não tratada. Então, isso mostra que a atividade inseticida não tem nada a ver, né, com a atividade enzimática. E depois isso ficou mais claro quando a gente foi entender como é que essa atividade inseticida aparece e por que o inseto precisa comer a proteína. Na realidade, a proteína, ela é digerida pelo inseto, ela é administrada na dieta, ela é clivada por enzimas do inseto e libera um pedaço da proteína que é o agente tóxico finalmente dito. Tá? Então, esse trecho da molécula que está aparecendo coloridinho aqui é o peptídeo que é liberado na digestão do inseto. Nós produzimos esse peptídeo hoje na forma recombinante e ele é chamado de jaburetox. Então, como é que foi feito isso? Aquele peptídeo foi sequenciado, a gente fez um cDNA, né, correspondendo à sequência dele e expressamos isso em Escherichia coli para produzir esse peptídeo recombinante. Ele é tóxico para os insetos previsíveis, como por exemplo esse percevejo, que é uma praga de algodão, que é chamado de Desdectus peruvianus. E aqui vocês têm uma ideia do bioensaio como é feito. Tá? Então, esse inseto come semente de algodão. Então, a gente moe a semente do algodão, mistura a proteína liofilizada, coloca numa cápsula de gelatina. E o inseto enfia a trombinha dele, que vocês devem estar vendo aqui, cospe, solubiliza, chupa de volta. São os insetos sugadores. Tá? Então, quando a gente adiciona ou o peptídeo recombinante ou a canatoxina, o inseto morre, né, ao final de 10 a 14 dias. E, para nossa surpresa, esse peptídeo também mata insetos que a gente sabia que são resistentes à urease, porque eu mencionei que para liberar aquele fragmento, o inseto precisa ter um tipo certo de enzima, que são catepsinas. E existem insetos que têm outros tipos de enzimas digestivas, como tripsinas, por exemplo. Esses insetos comem urease inteira e não acontece nada. Mas se comer o peptídeo pré-feito, aí o efeito tóxico acontece. Então, isso inclui as lagartas todas, que são pragas muito importantes na agricultura. Tá? E também insetos não são pragas na agricultura, mas são pragas urbanas, né? Como, por exemplo, as baratas e também cupins. Então, esse peptídeo, existe um grande interesse de estudo nesse peptídeo, porque ele representa uma classe nova de inseticidas, que é ativo contra um grupo de insetos que até hoje não tem um controle adequado, que são esses insetos sugadores. Tá? E a gente tem muito pouco conhecimento, por enquanto, qual é o mecanismo de ação deles. Então, o Christian fez algumas contribuições nisso também, já independente de mim, voando sozinho. Tá? E ele observou, fazendo modelagem do peptídeo,
que ele apresenta essa estrutura que vocês estão vendo aqui, com esse beta hairpin e essa alfa hélice, que é uma estrutura comum que acontece em outras toxinas que também são ativas para insetos, presentes em veneno de aranha, de escorpião, né? E propôs que talvez esse peptídeo tivesse uma ação neurotóxica ou ação sobre canal. Tá? O modelo que ele propôs depois foi parcialmente comprovado quando se publicou a estrutura cristalina da urease, isso foi em 2010. Tá? O beta hairpin que ele descreveu está lá. Tá? E hoje em dia, para a gente conseguir entender como é que o peptídeo está agindo, nós construímos uma série de mutantes a partir desse peptídeo. Tá? Um peptídeo não tem esse famoso grampo beta que está aqui, que está localizado nessa parte, então em branco é o pedaço da sequência que está faltando. Nós também fizemos um outro que não tinha essa alfa hélice, então falta esse pedacinho aqui. E fizemos depois dois outros maiores para facilitar o estudo, o que não corresponde ao N terminal e o que corresponde ao C terminal. Prestando atenção que tanto a alfa hélice como o grampo beta estão na região C terminal. Ok? Tudo bem. Então a gente começou a estudar isso. O Christian tinha descrito lá que o peptídeo tem a ação de permeabilizar lipossomas, mostrando então que de acordo com o modelo, né, de estrutura dele, ele comprovou que ele tem um efeito que aumenta a permeabilidade, destrói membranas. Tá? Então aqui são lipossomas carregados com carboxifluoroceína. E na hora que você coloca o peptídeo nessa concentração, ele libera a carboxifluoroceína e você consegue medir a fluorescência do marcador. E o efeito do jaburetox depende do tipo de lipídio que é feita a membrana e basicamente só em lipídios carregados com carga que esse efeito acontece. Tá? Então, usando esse modelo, a gente estudou os diferentes mutantes do peptídeo. E inicialmente a gente ficou um pouco atrapalhado com esse resultado, hoje em dia está fechando um pouquinho mais a ideia. Todos os peptídeos produzem esse efeito na membrana, tanto o N-terminal como o C-terminal, como o mutante que não tem o beta-herpin, mas a gente percebe que o C-terminal é um pouco mais ativo. Tá? Mas esse sistema aqui é um sistema biológico que não tem, é um sistema artificial, não é biológico, não tem proteína aí no meio. Tá? Guardem essa observação que eu estou fazendo. Um outro sistema que a gente estudou também, que a gente está estudando, que vai de acordo também com a previsão inicial que o Christian fez, é que esses peptídeos teriam atividade de canal, né? Interage com a membrana e cria um canal iônico. E de fato, a gente vê isso. No sistema aqui, não tem passagem de corrente. Na hora que a gente coloca o jaburetox, começa a abrir canais iônicos. Tá? Então o jaburetox tem atividade de formar canal iônico em membrana. E novamente aqui a gente colocou os diferentes mutantes e a gente percebeu que todos eles têm capacidade de formar canal, como a gente tinha visto no anterior. O mutante que não tem o beta-hairpin é o mais ativo deles, o mais parecido com o peptídeo original. Tá? E as duas outras metades, as metades são menos ativas. Tá? Tudo levava a crer que o beta-hairpin não é importante. Tá? E finalmente a gente levou esse estudo para sistemas biológicos. A gente viu que membranas só compostas de lipídios não têm efeito, não mimetizam o efeito biológico que a gente quer ver. Então, usando só os dois mutantes, o N-terminal e o C-terminal, e testando num inseto, a gente conseguiu ver que a atividade inseticida está no N-terminal. Tá? Mata como o peptídeo original, enquanto que o C-terminal mata tanto quanto o tampão. Tá? Um outro sistema biológico que a gente tem dados preliminares agora, mas que apontam na mesma direção, medindo então a propriedade de perturbar a membrana e interferir com neurotransmissão, que é feito na barata. O peptídeo é injetado na barata e se mede a condução nervosa que leva à contração de uma das patas, que é o que vocês estão vendo registrado aqui. E a gente observa que quando injeta o peptídeo ou o mutante N-terminal, essa atividade nervosa se extingue
depois de 2 horas, mostrando então um bloqueio da condução nervosa. Quando a gente usa o mutante C-terminal, a gente não vê efeito. Então, todos os nossos resultados levam para mostrar que é o peptídeo, a região N-terminal do peptídeo que tem atividade inseticida e não o C-terminal ou o beta-herpin, ok? E isso deixou a gente numa situação muito complicada, porque agora a gente não tem hipóteses, né, para formular, porque o N-terminal do peptídeo não tem homologia com nada que é conhecido, só curiase. Então a gente está completamente no escuro para propor, né, como é que é o mecanismo de ação desse peptídeo. Terminando, uma outra atividade biológica que ureases tem, pensando no papel biológico delas em plantas, é defesa contra fungo. Então, ureases são muito ativas como antifúngico. Tá? As outras proteínas antifúngicas conhecidas, elas são ativas em doses de 10 a menos 3, 10 a menos 4. Nós estamos falando de 10 a menos 7. Tá? Muito ativas. Então, aqui nós testamos 2 ureases de soja e de Carnavalha, e são vários fungos fitopatogênicos, tá? E aqui a percentagem de inibição, né, do crescimento desses fungos em relação ao controle. O ensaio feito em placa, que tem essa aparência que vocês estão vendo aí, com inibição do crescimento do fungo, né, em torno do papelzinho onde a urease foi colocada, tá? E também testamos uma urease de bactéria, a urease de Helicobacter pylori, também tem atividade antifúngica, não é tão potente quanto, mas tem. Tá? Aqui a gente vê uma saída, aplicação biotecnológica da urease, porque ela também é ativa sobre outros. Eu pulei um slide na sequência. Aqui a gente está mostrando, desculpe, já vou falar outra vez isso. Ela é ativa também sobre membranas, né? Essas são as hifas, microscopia eletrônica das hifas desse fungo tratado, mostrando que tem rompimento das hifas. E o efeito não depende da atividade enzimática. Então aqui é crescimento do fungo, o controle, tá? E aqui na presença da urease tratada ou não tratada, que tem inibição igual, aqui é um controle com água oxigenada, que é inibitório para o fungo. Dois fungos diferentes, os dois fitopatogênicos. E aqui que eu estava falando do potencialidade de efeito, ou potencialidade de uso da urease, porque também leveduras que são patogênicas para nós também são alvo da atividade desse efeito das ureases. Tá? Aqui também a gente vê permeabilidade da célula, permeabilização. Então, esse é um ensaio do Citox Green, quando a célula é permeabilizada, ela toma esse corante que é fluorescente, tá? E interferência com o metabolismo energético das leveduras. E para terminar, já que não tá relacionado com a atividade ureásica, e a gente sempre tem a pergunta, né, relação estrutura-função, será que é um pedaço da urease, a urease inteira, que tem atividade antifúngica? Então, a primeira coisa que a gente fez foi comparar a urease com diferentes proteínas antifúngicas, e a gente percebe regiões, aqui está pouco colorida, aqui está um pouquinho mais, que são homólogas com proteínas antifúngicas já conhecidas, e poderiam ser as regiões antifúngicas da urease. Então, nós testamos 2 alternativas. Uma delas, que a gente não começou ainda, seria clonar e expressar essas regiões, e a segunda seria fazer a mesma abordagem que a gente fez para descobrir a região inseticida, tá? Que é fazer uma hidrólise com uma proteína e separar os fragmentos que apresentarem atividade antifúngica. Fizemos isso com diferentes proteínas e percebemos que quando a gente hidroliza com papaína, gera fragmentos que são antifúngicos. Então nós levamos isso para uma caracterização, né, para o sequenciamento de novo, e a gente descobriu 4 peptídeos antifúngicos. E aí vem a ironia da coisa, nenhum deles bate com as regiões previstas, são regiões novas. Tá? É sempre assim. E um deles contém parte da sequência N-terminal do jaburetox, a mesma região que tem atividade inseticida. A gente testou o jaburetox, ele também tem atividade inseticida, antifúngica, desculpe. Tá? Menos potente que a urease toda, mas tem. Tá? Isso foi o trabalho da Melissa Postal, que acabou de defender o doutorado agora também. Bom, e
E agora, o que a gente faz com esse mundo de informação? Ah, será que a gente pode aproveitar a atividade, essas atividades de defesa que a urease tem para a planta do ponto de vista biotecnológico, para produzir as plantas, proteger as plantas que a gente consome? Será que é seguro, tá, a gente pensar numa estratégia de aumentar a defesa das plantas contra pragas usando urease? E aí que vocês estão tendo uma evidência, né, de que a gente está acostumado a comer urease. Tá? Tanto urease crua, como por exemplo no tomate ou em frutas, como ureases, né, desnaturadas termicamente, em batata, em abóbora, em feijões, de uma maneira geral. Então a gente acredita que ureases de planta, né, como um potencial gene, né, de proteção às plantas, pode ser uma alternativa segura, né, já que a gente está acostumado a consumir essas coisas, até mesmo in natura. Mesmo assim, a gente fez estudos, né, de toxicidade aguda para saber se a urease ou o jaburetox seriam tóxicos em camundongos e em ratos, né, principalmente porque a canatoxina é letal, então a gente queria comparar com a canatoxina. E usando doses 5 vezes maiores, né, 2 miligramas por quilo de canatoxina, 10 miligramas por quilo do jaburetox, dando por via intraperitoneal e via oral, a gente não vê letalidade do jaburetox em nenhuma delas, seja em camundongo, seja em ratos. Tá? Então isso nos levou à frente em tentar outras abordagens. Estou quase terminando. E a gente viu, nós já temos plantinhas de cana-de-açúcar que expressam jaburetox, tá, sob controle do promotor 35S, então está na planta toda. E a gente está observando resistência a uma nova praga de cana-de-açúcar que está sendo introduzida no Brasil, que foi introduzida no Brasil, na região norte, que é a broca gigante da cana, que é esse inseto aqui, que mora dentro do colmo da cana. Né? E essas plantas que estão expressando o jaburetox estão apresentando resistência para a cana-de-açúcar, né? Que é um resultado extremamente interessante para nós. Conclusões. Tá? Então, ureases são proteínas extremamente parecidas, como vocês estão vendo aqui, né? Os complexos, como é que a gente chama? O domínio funcional das ureases. Mas apesar disso, elas variam na estrutura quaternária, isso deve estar associado com diferentes funções. E estudando os modelos que a gente vem trabalhando, a gente vê que só as proteínas vegetais têm ação inseticida, e isso tem a ver com a localização do peptídeo inseticida. O peptídeo inseticida coincide exatamente com um pedaço da cadeia que falta nas ureases de bactérias. Né? Principalmente o N-terminal. O C-terminal ainda tem uma parte que está presente nas bacterianas. Tá? Então a gente está esperando, nunca testamos uma urease de fungo, que também tem essa região aqui. Tá? Mas talvez ela tenha atividade inseticida também. Todas as ureases de plantas e as ureases de Helicobacter pylori têm atividade antifúngica. E apesar que a gente saiba que o peptídeo tem um pouco, tem quatro outras regiões que não tem nada a ver com esse, que eu acredito que talvez sejam mais ativas como antifúngico. Tá? E não está relacionado com atividade enzimática. E todas as ureases que nós testamos até agora, tá, têm atividade indutora de secreção. Nós sabemos que não está relacionado com o sítio ativo, que está mais ou menos nessa porção aqui. O peptídeo inseticida não tem atividade sobre plaquetas. Essa atividade a gente não tem ainda a menor ideia qual é a região da proteína que produz isso. Tá? Ou seja, 50 mestres e doutores que você falou, tem espaço para mais 50. É muito tempo. E isso que eu mostrei para vocês, gente, foi um pouco a trajetória da minha vida. Tá? Então, o que está mostrado aqui são todas as pessoas que trabalharam comigo nesse projeto, tá, das ureases. Eu não incluí as pessoas que trabalharam com serpentes. Todo mundo que está em verde aí foi ou é meu orientado. Tá? Todo mundo que tem bolinha do lado do nome é colaborador ainda hoje. Lá está o Christian. Tá? E eu me orgulho muito porque é um trabalho quase todo brasileiro, muito recentemente, só em 2007, foi que eu comecei em colaborações internacionais.
Tá? Isso é uma coisa que eu acho que eu realmente me orgulho disso, de ter conseguido desenvolver isso aqui, né? Aqui na Federal do Rio de Janeiro e lá na URGS. E só mais recentemente poder abrir, né, para a colaboração internacional. E obrigada pela atenção de vocês. Tá? E visitem o nosso site, está bem detalhado, tá? As nossas linhas de pesquisa lá no site.